Primeira pergunta para Salim. Salim, tem condições de sessão da tarde para exibir a Lagoa Azul? Salim, ele quis perguntar se é possível a sessão da tarde parar de exibir Lagoa Azul. Não, bebê. Não é possível. Olha a sinopse do filme. Posso falar a sinopse do filme? Pode. Dois jovens sofrem um naufrágio. Repare que eles ficam presos para sempre na sessão da tarde. Aí agora você bota que é querendo, entendeu? Ok. É. Sim. Sarin, será que o Flamengo ganha hoje? Sim, eu joguei já, né? Tem que limpar, viu, produção? Segundo as minhas estatísticas, meus estudos, se ele não perder, ele ganha ou ele empata. Garanto. Faz 3 meses que meu celular tá atrasado. O que é que eu faço? Vê se bem, meu velho. Você podia estar numa situação pior. Além do salário atrasado, a menstruação da sua companheira também poderia estar. Salim, todas as minhas amigas bonitas têm amiga feia. Só eu que não tenho, por quê? Sim, aí eu vou saber. O que é que você quer saber? Não entendi a pergunta. Eu quero saber. Peraí. Todas suas amigas bonitas têm uma amiga feia. E você não tem amiga feia, é isso? Se conforme, meu bem, você é a feia. A outra agora. Tá bom. Aí fica bom isso? Ficou não, mas tá bom. Já é bueno. Aí. Salim, a próxima pergunta foi enviada por carta e anônima. O pai pergunta: Salim, meu filho vive dançando assim. Um conselho que meu pai fazia comigo: bota uns brinquinhos nele, faça uma maquiagem que ela vai arrasar na parada gay. No próximo sábado, dia 5 de novembro. Esse aí tem mais jeito não, viu? Vá se contentando. Estreia com o pé direito e se você tiver sonhos, adivinhações, mas ela pra tirar o corpo e viadagem, pode perguntar ao Salim. Não. Se tiver alguma dúvida, pode perguntar a Salim que ele vai responder sim. Chapéu e um buraco bem no meio do céu.